Fala, Pedro. E aí, bom dia. Bom dia, Ô, tudo Rafael, bem? você pode ficar como host? Pode sim, posso sim. O Maestro perguntou ali no chat, é isso Beleza. também, Maestro. Tá ok. Tô por aqui. Beleza. Perfeito. Daqui a pouco, Ô, professor Pedro, deixa eu ali. te fazer uma pergunta. Fala. Vai pro YouTube essa live, ao vivo? Já está. Já está? Ok. Quer saber A o link? tela que vai. Estou te ouvindo. A tela que vai para o YouTube é a tela que eu estou no meu. Não No sei. meu. Porque naquele dia que a gente fez a Não conversa, sei. eu comecei, só estava a pessoa que estava falando. Aí depois eu sempre gosto de colocar aqui naquela tela que aparece todo mundo, sabe? Deixa então E aí alternar foi. para exibição em grade, alguma coisa assim. Exatamente. E aí ficou super legal, porque depois o resto da conversa inteira ficou na grade. Aí eu falei, poxa, acho que espelha a minha tela lá no YouTube, quando eu sou anfitrião, que é o caso agora. Eu acho que eu realmente não sei, Rafael, dizer, mas pelo que você está falando, eu acho que é isso mesmo. Deve ser isso. Tá bom, tranquilo, maravilha. Pode deixar que eu estou por aqui. O professor mandou mensagem que já entra. Tá. Olha lá. Vou deixar aqui o meu microfone um momentinho, peraí. Fica à vontade. Espera aí. Daniela, já abre a sua câmera para ficar mais fácil. Como você vai ser a primeira? Ah, a professora entrou. Bom dia, professor. O seu microfone está fechado. Espera aí que eu vou abrir aqui. Espera aí. Tenta abrir o microfone, professor Matias. Ah, agora eu consegui. Pronto, perfeito. Deu? Deu? Deu. Bom dia, professor. Tudo bem? Oi, queridos. Tudo jóia? Maravilha. Bom tê-lo aqui. Esse é o Prazer Pedro revê-los. que. Bom dia, professor Matias. Sou Pedro Visocas. Eu tive em contato com o senhor. Perfeito. Primeiramente, muito obrigado pelo seu tempo, senhor vir dar masterclass aqui para os nossos alunos. É um prazer e uma honra. O prazer e honra minha, porque vocês fazem um projeto maravilhoso que eu venho acompanhando há muito tempo já. E o Rafael me convidando, o Rafael maravilhoso, é mais do que um prazer, tá? Muito Então, obrigado. Olha, o Rafael obrigado, vai professor. ficar como anfitrião nosso aqui na Masterclass, ele vai acompanhar toda e eu vou deixar vocês aqui porque, bem, não precisa de tradução hoje, então fica com vocês. Tá, Mais uma até mesmo vez, que esse
Se precisasse de tradução, era melhor o próprio professor traduzir, porque ele deve falar umas 6 línguas. Muito obrigado, então. Pedro, abração, muito obrigado. Abraço, até boas aulas aí. Tchau, tchau, gente. Obrigado, obrigado, Pedro. Bom dia a todos. Como o Pedro já falou, é um prazer muito grande ter o professor Matias. Antes, eu só queria avisar que a gente também, nós estamos online pelo Facebook, pelo YouTube do Instituto Bacarelli. Tem um pessoal lá, tradição já, as masterclasses são simultâneas, transmitidas ao vivo lá, e elas ficam disponíveis. Então, se alguém quiser assistir a masterclass depois, é só acessar pelo YouTube que ela fica lá disponível. Então, acho que o professor Matias não precisa ser apresentado porque as pessoas não conhecem, mas apenas pelo prazer que a gente tem de tê-lo aqui. Ele é um querido, uma pessoa incrível que colabora aqui com todos os jovens brasileiros, alguns que já estiveram no Instituto, hoje estão lá fazendo sucesso. Então, primeiro, antes de mais nada, é um prazer muito grande, um obrigado que eu gostaria de dizer a ele por ter atendido com tanto carinho o nosso convite. O nosso momento aqui ele é delicado, a gente está trazendo... Mas, ao mesmo tempo, a gente está tendo a oportunidade de ter vocês aqui, grandes professores, compartilhando informações preciosas conosco. Então, muito obrigado por ter aceitado. E é um prazer incrível tê-lo aqui. Temos hoje aqui para tocar a Daniela, que vai tocar o prelúdio da quarta suíte de Bach, depois o Luiz, com o Haydn Dó, segundo movimento, e o Cassiano, com o terceiro movimento, com o prelúdio da terceira suíte de Bach. Obrigado, professor. A Dani já está na linha aí, é com vocês. Prazer, Rafael, muito obrigado. E é verdade, a situação é delicada e não passou por nada, mas vai passar, isso é certeza, mas cuidem-se todos, tá? Cuidem-se porque não é brincadeira, mas vai dar tudo certo, vai passar. E nós estamos fazendo, vocês estão fazendo, eu não estou fazendo nada, vocês é que estão fazendo uma coisa incrível, vocês estão aproveitando o máximo, tirando proveito de uma situação tão delicada para fazer esse tipo de trabalho, que é importantíssimo. Eu agradeço a vocês que têm essa iniciativa, eu acho que todos os violoncelistas têm que agradecer a vocês que fazem essas coisas, porque é uma oportunidade única de aprendizado e de intercâmbio, porque, na verdade, nós vamos só conversar, que talvez num outro momento não será possível. Então, aproveite ao máximo esse tipo de atividade, tá? Muito obrigado, Rafael. Você é do coração, você sabe disso. Vamos lá, podemos começar. Vamos lá. A Dani vai abrir o mic, você abre seu microfone. Dani, eu vou deixar vocês, eu vou fechar o meu, mas estou aqui ligado. A qualquer momento, é só me chamar, se precisar de qualquer coisa. Tá. Bom dia. Oi, Dani, tudo bem? Tudo bem, senhor. Ótimo. Você vem da onde, Dani? Eu sou boliviana. Uau, de que cidade na Bolívia? Cochabamba. Cochabamba? Eu estive em Cochabamba, maravilhoso. Uau, que maravilha. E você tem que idade, Dani? Eu tenho 26. 26, e está fazendo o curso do Bacarelli aí, né? Sim, estou estudando. Maravilha. Tem 3 anos já que estou no Bach. Parabéns, fantástico. Então, você vai tocar Bach, é isso? Isso, prelúdio 1. É prelúdio da suíte 4. 4, ok. Thank you.
detalhe bonito. Pelo que eu ouço aqui, o som também está muito bonito. Bravo, muito bonito. O que é um prelúdio, Dani? O que é um prelúdio no contexto da suíte? É uma introdução, né? Às danças. É uma introdução às danças, exatamente. Nem se... existia na época, eu toquei com um cravista, ele adorava preludiar as danças que a gente tocava, mesmo em sonatas. Existia uma tradição de preludiar, mas Bach não deu essa liberdade aos músicos. Ele escreveu os prelúdios. Para nossa sorte, hoje em dia, porque temos prelúdios maravilhosos, né? E cada prelúdio é um mundo. Não só introduz as danças, ele introduz as danças porque ele já settle, ele já define uma certa característica do que vai ser a suíte, né? Essa aqui tem momentos muito alterna momentos monumentais com momentos dramáticos que você vai encontrar depois durante a suíte também. Só para lembrar, a courante dessa suíte talvez seja a mais complexa de todas, tem ritmos diferentes, é uma coisa maravilhosa. Agora, ficando nos prelúdios, foi engraçado, Dani, porque você falou, vou tocar o prelúdio 1A4, você confundiu aquela hora, né? E é engraçado porque o primeiro prelúdio, ele tem alguma coisa parecida com essa. O que, que ele tem de parecido com esse prelúdio? Que é constante, né? Tem o ritmo sempre está em colcheias do começo. Exato, ele tem uma estrutura rítmica, harmônica, inclusive ele repete também, né? Nós temos, você repete sempre dois compassos, uma harmonia e vai para outro. Isso você encontra lá também. E tem o que é fantástico, não tem só essa estrutura rítmica da qual você fala, mas chega um momento em que ele vira uma fantasia, ele começa a ser mais livre, né? Esse prelúdio e o prelúdio da primeira suíte tem em comum, o que é maravilhoso. Isso você pode ressaltar, chegar alguma coisa muito séria e de repente começa... Aí ele intercala os momentos de estrutura com os momentos livres de fantasia e vai chegar numa cadência, tem uma cadência... É muito dramático, né? Isso você podia exagerar, eu acho, tá? Se é dramático, você poderia fazer. Hoje em dia, nós temos um instrumento que tem um somzão, entendeu? Você pode até exagerar, tá? Talvez... essa talvez seja a vantagem. O violoncelo barroco tem muita vantagem para tocar uma suíte de Bach em relação ao nosso instrumento, porque ressoa diferente e tudo mais. Mas essa vantagem eles não têm. E você poderia explorar mais, de fazer mais a dinâmica. Ou se você faz uma sequência, você começa... Aí você poderia fazer alguma coisa, buscar alguma coisa mais diferenciada, eu acho. Tá? Só que esse prelúdio tem o problema de que nós começamos com essa estrutura que é muito difícil de fazer. Como é que você vai fazer se você fizesse... Seria muito fácil agora. E corremos o risco disso aparecer com uma intensidade maior do que talvez a música, na verdade, queira, né? Então, atenção para você notar. Para não prolongar, inclusive, demais, tá? Você vai ter que achar uma maneira de simplificar, talvez, esse início. O que complica mais a nossa vida é que cada instrumento tem uma característica. O piano se toca uma linha assim, sempre é piano demais. Se toca acordes, começa a ficar barulhento. Nós, violoncelistas, sabemos disso. Espero que nem um pianista esteja assistindo, mas é um transtorno na nossa vida achar um balanço com o piano, por exemplo, né? Ou um forte no trompete é diferente de um forte no violão, por exemplo, né? O violão vai ter que desenvolver técnicas de sonoridade, de ampliar a sonoridade, enquanto que o trompete vai ter que
ter um refinamento de embocadura para tocar mais piano também, para fazer algumas coisas. Eu digo isso porque no nosso instrumento moderno, esse que você está na mão aí, nós temos uma diferença muito, muito grande entre o volume das cordas, volume de som. Só para você ter uma ideia, toque um forte, o dó, por exemplo, na corda de ré. Toque um forte na corda de ré. Toque um dó. Isso. Agora toca na corda de lá um mezzo forte. Mezzo forte. A diferença é mínima. Na verdade, se você quiser fazer realmente um forte na corda de ré, agora faz um forte na corda de ré, um piano na corda de lá. Como é que é? E agora um piano na corda de lá. Faça um piano de verdade. Faça, Dani. Você viu? Você tem que tratar a corda completamente diferente. Ou seja, quando você vai... Você não pode, com a mesma intensidade... Não pode tratar a corda de lá como se fosse uma corda de dó. Como se fosse... Ou seja, as nossas quatro cordas... tem característica muito diferente. Então, cuidado, trate como você fez agora. Esse último dó foi maravilhoso. Se você puder fazer, tratar a corda de lá como se fosse isso. E aí você pense o seguinte, o compasso inteiro é, na verdade, tem um mi grave. Na verdade, é quase uma enorme anacruse ao compasso seguinte. Você preenche, mas experimente fazer com esse tipo de tratamento da corda de lá, fazer esse primeiro compasso e cuidando que vá... Experimenta fazer isso. Exato, exato. Eu mesmo aqui no Zoom, eu já senti uma pequena diferença, Dani. Provavelmente aí é maior. Mas a corda de dó, pelo contrário, a corda de dó... Ela é mais grossa, ela precisa de mais tempo para começar a acelerar, para começar a vibrar. Então, trate ela com mais calma. Experimente. Exato. Então, você vê que você tem que tratar um pouco... Tem que até correr o arco, na verdade, um pouco mais lento na corda de dó do que vai correr... essas diferenças... E pior do que isso, cada instrumento é diferente. Você muda a alma do nosso instrumento, muda a resposta, tudo. Então, você tem que incluir isso para você buscar um resultado musical de como você quer. Não é porque agora é mezzo forte... Você vai fazer o mesmo tipo de movimento, a mesma intensidade de movimento com cada um. E aqui é o transtorno, porque toque, por exemplo, o primeiro compasso do Dani em cordas soltas. Como é que você... A organização das cordas. Não. Você confundiu. Exato. Isso aí, Dani. Isso aí vale para todos nós. Nós todos temos que fazer, mas vale a pena você achar uma maneira de som, porque na verdade um dos grandes desafios desse prelúdio é o som. Que tipo de som que eu quero? Eu quero articulação mais curta, mais longa. Pode ser... Existe uma certa liberdade. Como é que se diz? Ele é um compasso à la breve, né? Então, você pode até ser um pouco mais rápido, talvez, alguma coisa assim. Ou então, fazer calmo também pode ser um pouco mais sonoro, como você fez. Agora... eu acho que antes de começar realmente a tocar, estabelecer um som
para esse prelúdio vai ser importante, tá? E um approach, você viu que você troca, até se confundiu, porque você nem sabe as cordas todas que você toca, então, e a corda de ré, como nós vimos agora, você mesma viu, tem que ser tratada completamente diferente. A corda de ré já pode ter mais intensidade do que a corda de lá, por exemplo. Entendeu? E aí vem todo o contexto musical, né? De que você faz. Essa é a estrutura rítmica. É um, um, dois, um. Começa mais ou menos assim, tá? E para complicar ainda, eu estou falando tanta teoria, tanta coisa, tanta confusão, mas Bach era um danado com o negócio de números e com organização. Ele inclui nas obras dele a Lei Áurea, mesmo no prelúdio da Lei Áurea que você falou, e aqui nesse prelúdio também existe o movimento do corte, ali onde ele se transforma numa fantasia. Não é isso? Ele começa duas vezes fazendo a mesma harmonia. Para quê? Para que duas vezes? Poderia fazer só um, né? Você podia saltar, tocar o primeiro compasso, terceiro compasso, quinto compasso, etc. Ele repete. De alguma forma, você tem que fazer alguma coisa. Eu acho que sempre, na música em geral, Dani, repetição é algo que você tem que ficar alerta, porque a probabilidade de ter que fazer igual é mínima. Você vai ter que pensar, porque senão fica... Para que ele repetiu? Aí, entendeu? É yam pi da da ti da ti da tam pi da da ti da ti da tam pi da. O segundo compasso é mais, o outro é para fora e outro para dentro, para fora. É como se fosse respirar, uma coisa assim, né? E o que o Bach faz de maravilhoso é que ele adora fazer, claro, harmonicamente, é de que ele isso daqui é uma sequência de acordes, como você sabe, né? Então, ele começa... Aí o segundo, o terceiro... Entendeu? Isso soa já dramático, não soa? É. Sabe que, se você for ouvir, por exemplo, o Requiem de Brahms, por exemplo, você conhece o Requiem alemão de Brahms? Ouça o início. Você vai ver isso. E por aí vai diferente. Mas, entendeu? É algo que tem uma certa dramaticidade. Eu acho que eu começaria mais grandioso, talvez. Entendeu? Aí já vamos para um acorde de sétima ali que muda, que ele salta direto para o acorde, mantendo praticamente esse pedal de mi bemol no baixo, tá? Vamos tentar fazer isso. Eu gostaria que o primeiro compasso soe de uma maneira e o segundo de uma outra maneira. É aí que você vai mudar de harmonia, tá? Experimenta. Até começar a sequência, onde ele vai, o baixo vai fazer. E aí ele não tem para onde ir, a gente teria que abaixar agora, ele vai. Ele oitava aí, não é? Eu acho que essa oitava você tem que ressaltar para que a gente entenda de que é seguindo a linha que ele começou ali, entendeu? Você começou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acho que é o décimo, mais ou menos o décimo compasso, já vai para o ré. E aí resolve. Vai até aqui, entendeu? A primeira parte. Eu gostaria de entender de que me mostra essa oitava um pouquinho, tá? Se você puder fazer
o último compasso que tem, os últimos dois compassos que tem. Não, o último compasso que tem o mi bemol no grave. O último compasso aí, acho que é 9 por aí. Não precisa ser brutal também, tá? Mas mostre. Às vezes, mostrar alguma coisa pode ser sutil também, tá? Experimente. Dani, você se habituou um pouco a prolongar demais a segunda colcheia, mas acho que é questão de gosto, mas eu acho que não é necessário. É um ti, ta, ta, ti, ta, ti, ta, tam. Porque se você tá um ti, ta, ta, prolongar uma nota é dar uma atenção especial a ela também. A gente não precisa só tocar mais forte para dar. Às vezes a gente tá tocando alguma coisa melhor e que prolonga uma nota, não precisa nem tocar mais forte, dá uma atenção especial a ela. É uma maneira também de dar. Então, cuidado, ela não é tão importante. Eu pensaria mais curta, mais leve e aí desencadeando para ir ao baixo, tá? Eu faria, cuidado para não fazer tom ti ta ta ti ta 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 tom ti ta ta ti ta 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 tom ti. É com ti ta ta ti ta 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 tom ti. Não é a nota mais importante, tá bom? Talvez seja até uma das mais leves, mas é claro. Agora, não só a gente tem que tratar diferente as cordas do violoncelo, como se a distância de uma corda para outra é maior, Dani, você tem que fazer o quê? Você tem que preparar com antecedência, entendeu? Se você faz de uma corda para outra, o preparo é menor do que se você fizer de uma corda grave para ir para uma corda aguda. O preparo, a antecipação do braço, talvez seja... Você, não sei se você já observou, violinistas às vezes fazem isso aqui, e ó, enquanto estão tocando o arco para cima, já estão o corpo inteiro, o braço, está tudo descendo já, entendeu? Existe uma antecipação. E você poderia, talvez, experimentar uma pequena uma antecipação um pouco maior desse grande intervalo de cordas. Experimenta. Exato. Do início, só o primeiro ponto. Exato. Eu gostei. Eu já senti a diferença. Deixou de ser aquele ti, ta, ta, ti, ta, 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 ti, ta, ta, entendeu? Eu acho, é difícil, claro, mas eu acho que você fazendo isso tudo é um conjunto de coisas com as quais a gente trabalha que eu acho que você pode melhorar, tá bom? Agora, uma outra coisa também é sentir, talvez, Dani, imediatamente uma harmonia nova, como uma cor nova, talvez. Cada harmonia, você é como se mostrar para a gente, você está pintando um quadro para nós. Entende? Você faz um negócio verde aqui, aí você pega outra cor e faz vermelho, entendeu? Aí, uau, é um outro mundo. Tá? Experimenta mais uma vez esse começo. Thank you.
você viu que antes de chegar, chegar nesse si bemol aí, você tem a dominante, não tem o fá. Então, eu acho que esse compasso da dominante, você poderia manter a intensidade para dar uma sensação de resolução quando chegar. Né? Você sabe, dominante e tônica, você fazer. Eu acho que aqui busca um pouquinho mais. Nesse acorde inteiro, que seja o compasso inteiro. Entendeu? E por aí você vai. Entendeu? Eu acho que você pode. Você diminui cedo demais. Eu manteria a tensão, porque na verdade esse acorde é para onde a tensão está indo. Tá? Experimenta fazer de novo dessa sequência. Onde é que ela começa? Nossa senhora, você sentiu as harmonias diferentes. Não faz mal, no final você fez confusão. Mas o ouvinte só pode sentir o que você está transmitindo se você sentir também. E agora que você sentiu as harmonias diferentes, eu senti também. E todos nós sentimos, entendeu? Então, na verdade, fazer música, esse instrumento aí é um pedaço de madeira com fio de arame, de metal, com o qual a gente transmite sentimento, a gente transmite alguma coisa, entendeu? Às vezes, eu não preciso nem definir em palavras o que transmite, porque é justamente esse o maravilhoso da música, é ir além das palavras, tá? O que a gente está sentindo, o que a gente está ouvindo, tocando uma música dessas, ou ouvindo alguém tocar uma música, ou fazendo a música, porque se você não sente alguma coisa, se você não sente uma melodia, se não sente a tristeza que está dentro de uma melodia, ou a raiva que tem num pedaço de música, ou alguma coisa, o ouvinte não vai sentir também, porque é impossível, ele não vai poder sentir, entendeu? Então, e na música, Dani, eu acho que mais ainda do que na vida da gente, a música, você pode fazer tudo, Dani, entendeu? Na vida você não pode ir lá e assassinar alguém ou bater em alguém porque tem raiva, entendeu? Paz, paz, paz. Não deveria, né? Entendeu? Agora, na música, sim, você pode fazer alguma coisa... Entendeu? Enfiar uma faca. Morrer de raiva, deixar, entendeu? No violoncelo, você pode fazer mais do que na vida real, não menos, entendeu? Na música. Eu acho que isso talvez seja importante para você. Não se limite a fazer, estou fazendo já um pouco de dinâmica, não. Não é dinâmica, é sentimento, entendeu? E vai até o final do sentimento. Se você vai, quer tocar alguma coisa triste, você tem que ter vivido alguma coisa disso, você tem que sentir alguma coisa disso. Se você quer tocar uma coisa alegre, entendeu? Aí você tem que sentir a alegria que tem dentro dessa música para poder transmitir, tá? Dani, você tem muitas qualidades, tá? Mas eu acho que pode tudo, busque os limites, tá? Não se contente com pouco. Acho que você tem um grande potencial, tá bom? Eu acho que nós já estamos mais ou menos, não sei, Rafael... Mas eu acho que, mais ou menos, o tempo já passou. É isso mesmo. Fantástico. É isso, professor. Eu estava aqui já abrindo o microfone. Tá. Muito obrigado. Bravo, Dani. Obrigado. Bravo, fantástico. Foi muito bom. Muito bom. E agora a gente segue com o Luiz. Luiz Felipe está aqui no Bacarelli há algum tempo já. Ele vem do Rio de Janeiro. Pode abrir sua câmera, Luiz? Cadê o Luiz? Fugiu. Será que o Luiz não está? Luiz Felipe. Dormiu.
Dormiu. Ai, ai. Então, cadê quem o Luiz? Tem... Não temos Luiz, temos Cassiano, então. Vamos começar com a... Já estamos falando de bar, vamos falar com a Cassiano. Exatamente. Cassiano? Está por aqui, Cassiano? Se o Cassiano não tiver, eu vou pegar o cello e vou eu. Eu estou aqui, mas eu vou ligar aqui no tablet aqui. Tá bom, pode ser melhor o som, né? É que eu ia esperar o Luiz, né? No meio da aula do Luiz, eu ia ligar aqui no tablet. Só um minutinho, só. Não tem problema. Rafael, se eles demorarem muito, a gente vai começar a ensaiar aquele projeto do qual a gente falou. Não vamos contar para ninguém. Por favor, não. Olha... Vamos contar não, mas já deixa a pulga. Exato. Tá saindo. Se Deus quiser, vamos... Ó, Luiz, apareceu o Luiz. Tá. Ó, Luiz, agora você vai esperar um pouco. Vamos com o Cassiano. O professor quer continuar falando de bar e tá maravilhoso. Ou a gente vai pro Raid, professor? O que você prefere? Pode ser o Luiz também, ou o que você quiser. Põe quem estiver pronto. Então vai, Luiz. Você está pronto? Manda ver. Abre o seu microfone. Eu tenho poderes limitados aqui. Eu só consigo fechar microfones. Abrir. Pronto, abri. Muito bem. Oh, então vai lá. Se apresenta para o professor e pode tocar. Estou por aqui, professor. Obrigado. Obrigado. Olá, professor Matias. Eu sou o Luiz Felipe. Oi, Luiz Felipe. Falar. Tudo bem? Tudo. Me conta, há quanto tempo você está no projeto aí? Eu estou no Bacarelli um pouco mais de 2 anos. Maravilha. Que idade você tem? Eu tenho 27. E toca violoncelo há quanto tempo? Eu toco há mais ou menos 14 anos. Maravilha. Ótimo. E você vai tocar Bach também, é isso? Não, vou tocar o segundo movimento do Haydn. Ah, do Dó maior. Segundo movimento de Haydn. Tá. Qual o Haydn? Tá. Eu vou ouvir. Thank you.
Luiz. Bravo! Muito bonito. Você está me ouvindo bem? Você consegue ouvir bem? O celular um pouco baixo. Pode falar, professor. Então, vou falar mais alto, tá? Para você ouvir. Parabéns! Gostei demais. Você é expressivo e tem uma intensidade maravilhosa. Eu acho que aqui, no caso, seria talvez... a questão de refinar um pouco mais essa intensidade, entendeu? Esse movimento lento, como o do outro grande concerto que nós temos também, em Ré, na verdade, é uma área. Somos como se fosse um cantor que vai cantar. Entendeu? Em forma, inclusive, de área, e é muito lírico. Aí seria a questão de pensar algumas coisinhas, entendeu? Só para te dar uma ideia, se você toca alguma coisa que seja... Não, eu não lembro direito, mas... Aqui é um eco, não é? É duas vezes a mesma coisa. Tá? Então, aqui sim vale a pena fazer uma diferença grande. Agora, se você, talvez, se você fizer alguma coisa que seja dentro de um contexto, que não seja preto e branco, seja... Não faça preto e branco, entendeu? Não faça... É dentro de um contexto. É uma pergunta e uma resposta. Talvez seja diferente do que repetir a mesma coisa num forte, num piano, alguma coisa assim. Eu acho que aqui você pode usar mais a sua fantasia para não ficar o mesmo tipo de diferença de dinâmica. Entendeu? É uma questão de como você imaginar que você está contando uma história, na verdade. Né? E depois eu fiz aqui, aí fica mais refletivo, alguma coisa assim. Já, Luiz, o início, a primeira nota, não é um concerto de Dvorak que você vai começar. É alguma coisa assim? É o tema que você está expondo? O que é isso, essa primeira nota que você faz? Então, é porque eu pensei em talvez começar ela com sem vibrato, né? Do nada. E depois ir crescendo até... Eu vi, mas você começou com... Eu acho uma boa ideia de começar do nada, mas você não começou do nada. Você começou com um ataque. Entendeu? É como se a orquestra está tocando o tema. E você está... Agora é que você vai ver. É um cantor que está lá, é quase um melisma. Eu acho que a ideia de tocar sem vibrato, acho muito boa. Mas eu acho que poderia ser alguma coisa que comece mais suave do que você começou. Entendeu? E mesmo o gesto que você fez foi um gesto de conselho de voz, já, entendeu? Eu acho que não é alguma coisa que você... Eu sei que você está esperando a orquestra terminar e está ansioso em começar, mas musicalmente aqui você não tem importância ainda, entendeu? Você pode fazer alguma coisa, a orquestra de Moria, aí você... entendeu? Pode ser até um melisma, alguma coisa, um boca que usa de um cantor começando... para depois contar a história toda. Eu acho que você podia fazer mais sutil esse começo. E às vezes os gestos mostram alguma coisa, uma intenção musical também. Cuidado para não fazer alguma coisa muito grande. Se você quiser fazer... Comece suave. O gesto pode ser suave. Se o gesto for suave, vai soar suave também. Quer fazer o início, por favor? Ótimo. Eu já achei melhor. Só que houve um momento de indecisão.
O momento de indecisão foi, na verdade, uma questão que é muito importante, que eu falo muito no Gonçalo, é que a gente tem que tomar uma decisão na vida. Às vezes a gente tem que tomar decisões na vida, tem que ir para a direita ou para a esquerda. Não tem jeito, não pode fazer as duas coisas. A decisão que você tem que tomar ali é: eu vou colocar o arco na corda antes de começar, ou eu vou, vou pousar o arco na corda para começar a nota, entendeu? Aí você ficou aquele negócio. Aí você não soube, não foi nenhum nem outro. A indecisão é pior. Então, experimente fazer do ar e depois você coloca o ar na corda. Experimenta fazer isso. A diferença é enorme. Faça os dois. Essa é uma experiência que nós todos, na verdade, temos que nos perguntar, em qualquer peça que seja, como é que a gente vai começar? A gente vai começar... ou a gente vai começar... Ou a gente vai começar... na corda, ou a gente vai... na verdade, quanto menos na corda, a gente começa mais articulado é. E aqui eu acho que é óbvio que não é a articulação que é importante, né, esse início. É alguma coisa que você falou que vem de longe, vem do nada. Eu, nesses casos, eu colocaria sempre o arco primeiro na corda. Um momento aí... E aí você começa. Ah, experimenta. Faz os dois atrás. Faz, vem de longe e faz. E você vai sentir que é um pouco mais articulado. Então, aí tem esse momento, esse segundinho que você pousa o arco na corda para começar do nada, de verdade. E começar lento também. Tá? Experimenta. Ok. Luiz. Começar uma nota não significa necessariamente colocar pressão, porque você colocou o arco na corda e na hora de começar você apertou a corda. Você pode começar absolutamente sem pressão a nota. Experimenta sem. Não faça isso aqui, tá? Experimenta. Coloca a sensação de que você está começando com uma crina só. Uma crina. Você encosta uma crina de arco e começa. E aí você vai e coloca toda a nota. Experimenta. Agora eu vou dar um segredo para você e para todo mundo que estiver ouvindo. Colocar o arco na corda também tem que ser praticado, tá? Não é, colocar o arco na corda é a coisa mais simples. Não, colocar o arco na corda tem que estudar. Você experimenta fazer. Coloca na corda, conta até três e aí começa a nota. Experimenta como é que é a sensação. Você tem que soltar os músculos todos, relaxar em cima da corda. Coloca o arco na corda, relaxa e aí começa. Ótimo. Tá bom. Um outro aspecto que para os conceitos de Haydn talvez seja muito importante é você descobrir o que é um motivo, o que é ritmo, o que é o ornamento, né? Se você tem... Esse é um ornamento, na verdade, né? Eu não faria... Não faria muito rígido. Aqui. E agora? Essa é a nota para onde você quer chegar. Eu não sei porque. Também na reprise, a mesma coisa. Você e você relaxa. Eu acho que vá até o sol. Não perca a tensão de ir até o sol para depois relaxar. Vai até o sol.
não perca a intensidade no sol. Inclusive o vibrato. Se você usa vibrato, pode... Não é essa nota que tem que vibrar. Se você quiser, vá até o sol, tá? Não diminua antes de chegar no sol, tá? Vamos fazer de novo agora direto. Atenção, isso, claro. Essa segunda metade desse motivo. Isso aqui tem algo de fluido. Não para. Não segura aqui mais. Ah, vai lá. Passa direto. Eu não faria brutal demais a segunda vez. Eu faria... agora... A segunda metade é que é mais dramática. Eu não faria eu faria tudo assim, não. Faria... Resposta! Começa quase igual, mas vai para outro lugar. Entendeu? É o mesmo início de caminho, só que um vai para um lugar mais dramático, outro menos, entendeu? Eu não faria brutal demais. Na verdade, a canção, esse movimento não comporta esse tipo de som. Eu acho que permita a corda a vibrar sob o arco, permanentemente, tá? Não segura ela, não segura ela. Deixa ela vibrar, tá? Experimenta. Então. Se a gente for falar em organização de arco, eu acho que o sol não pode começar aqui. A gente tem que começar mais perto do talão. Ah, passa de novo. Tá lindo. O som melhorou. Posso fazer de novo? Tá bonito. O som melhorou. Faça de novo. E você pode chegar ao auge sem a... permitindo a corda... Sem engasgar a corda. E agora você podia fazer uma onda. Agora sim, é a mesma coisa num contexto diferente. Aqui sim, você poderia fazer mais diferença de qualidade de som, mais diferença de sonoridade. Tá? A primeira vez, talvez... E agora sim, aqui nós vamos para outro lugar. E segue. Para concluir. E aí vai preparar.
entendeu? Pra cá que tem que ir. Ah? Então faça a segunda vez, se você fizer na quadralidade, faça numa sonoridade completamente diferente, tá? Aqui ajuda a fazer na corda de ré, mas pode fazer na corda de lá também, porque a gente pode fazer som diferente em qualquer corda. Então vai. Você repete, aqui você pode fazer mais diferença, entendeu? A mesma coisa, senão fica monótono. Podia fazer mais, eu acho que pode ser. Sinta as apoiaturas, tá? Então faz aqui de novo. Ok. Luiz, como é que você vai fazer um outro coro usando o mesmo ponto de contato, a mesma velocidade de arco, a mesma quantidade de arco, entendeu? É difícil mudar de cor. Eu acho que você tem que mudar alguma coisa. Se você fizer... Agora tem que mudar o ponto de contato, a velocidade de arco. Alguma coisa você tem que mudar, porque você não vai mudar o som. Tá? Você tirou só um pouco de pressão. Isso é interessante. A gente acha que tirar pressão muda muito o som, mas tirar pressão é o que menos muda. Se você colocar mais pressão, menos... mudar de velocidade de arco, por exemplo, ou mudar o ponto de contato, muda o colorido do som, muito mais do que a pressão. A pressão é talvez o meio que menos sirva, tá? Tanto é que, às vezes, você tem algum lugar... alguma coisa intensa, não é a pressão que vai... Eu estou completamente solto, eu só busquei o ponto de contato exato e combinando com a intensidade e a velocidade de arco, entendeu? Se você fizer isso aqui... E usar... Eu tirei um pouco de pressão, mas não muda muito, não vai mudar muito, entendeu? Vai mudar... Agora muda de ponto... Usei muito menos arco, subi meio centímetro, entendeu? Vai ter que mudar alguma outra coisa. Experimenta. Experimenta.
Isso. É, eu senti a vez você. Mas eu acho que eu só. Na verdade, o Lá não é a nota mais dramática, é o Sol sustenido. Não é. Não é isso, é. Eu faria. Cuidado para não fazer. Fica parecendo um pouco. As acordaturazinhas que preparam para ir para uma cadência, eu faria separado. Oi! Professor, desculpa. Estamos no horário bom. Acho que só ia pedir, se eu pode concluir aí. Tá. Para a gente seguir, tá bom? Desculpa, perdão, tá tão maravilhoso que se deixar eu ficaria o dia inteiro aqui. Tô ouvindo o seu nenê aí, depois eu vou querer ver. Eu vou mostrar ele já, ele tá aqui agora. Tá bom, então vamos lá. Cadê o Luiz? Oi. Ah, oi. Mas eu gostei, aquilo que você fez ali no. Você mudou e foi mais pro. Mais. Ainda correu muito depressa, podia fazer mais. Se você mudar a velocidade de água, ainda vai fazer mais diferença de som, mas está muito bom. Você entendeu? Algumas coisas assim você poderia ainda. Agora é a questão de ver o refinamento, entendeu? O acabamento final da peça. Essa, porque você já está bastante adiantado, você tem a base da peça, você tem, entendeu? Mas eu acho que você poderia cuidar desse refinamento, tá bom? Valeu. Obrigado, adorei. Professor. Até a próxima. Obrigado, Luiz. Bravo. Só antes do Cassiano começar, o Joel está aqui, entrou aqui. Quer dar um oi, Joel, para o professor? Cadê o Joel? Grande Joel. Oi, professor. Como vai? Prazer em te ver. Joel, o que aconteceu? Emagrecemos ou o que aconteceu? Emagreci. Eu tô bravo com o Joel, professor, porque ele emagreceu e não deu o telefone do médico. Ah, você tá bravo com ele? Eu tô bravo porque ele emagreceu e não me deu o telefone do médico. Eu quero também, Joel, depois que mais. Ah, você não precisa. Brincadeira. Valeu. Joel, você tá bem? Tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Um abraço, mano. Manda um abração para minha classe querida lá, tá? Vou deixar, mando sim. Alguns estão aí assistindo. Beleza, tá? Abraço. Então, Cassiano, se apresenta para o professor e vai tocar o prelúdio da suíte número 3 de Bach. Tá. Olá, bom dia. Tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo bem. O violoncelo eu não sei, mas eu tô ouvindo bem. Oi, Cassiano, você tem que idade? Me conta. 35 anos. E tá no projeto há quanto tempo? Eu entrei esse ano. Eu entrei agora de fevereiro para março e aí já começou já o isolamento. E há quanto tempo você toca violoncelo? Eu comecei com 20 anos. Maravilha. Faz 15 anos. 15 anos atrás. Tá ótimo. Isso. Ótimo. E vai tocar Bach para mim, é isso? Isso. O prelúdio da terceira suíte. Tá terceira suíte. Não vou te perguntar mais o que é um prelúdio, você já estava ouvindo aí, não precisamos nem conversar, tá? Vamos lá, pode tocar, beleza. I'm
Bonito. Você tem um ímpeto, tem uma elegância, tem uma intensidade também bonita. Esse prelúdio, e você mostrou bem no finalzinho, principalmente no final, e eu acho que você poderia mostrar em outros momentos também, é um dos prelúdios talvez mais monumentais do prelúdio, tá? Porque esse final dramático, você terminar... É algo monumental, algo bastante dramático. Só que, na verdade, é um prelúdio que você. É como as variações do Goldberg, ele abre com um movimento e termina. Um pouco de relação pode ser. Cuidado para não fazer muito doce aqui. Aí sim você pode abrir. Inclusive abrir mais, torna maior. A concepção desse prelúdio. Cuidando, porém, Cassiano, porque você tem um pouco hábito. Às vezes você tem, por exemplo, você toca notas... Você muda de articulação e muda de ritmo, entendeu? Não é que não pode ser um pouco livre. Ou então... Entendeu? Aqui você... Dependendo da articulação, às vezes você toca mais depressa, toca mais devagar. Não é o arco, não é a articulação que vai nos fazer decidir. E aí, de repente, você faz... Aqui você fica devagar, porque complica a sua vida. Eu acho que você vai ter que achar uma forma. Estão reclamando do som aqui, é isso? Meu áudio está baixo? Você está me ouvindo ou não? Eu ouço bem. Tá, eu vou falar mais alto porque eu professor. O professor, eu acho que na verdade ele fica baixo quando o senhor toca e fala ao mesmo tempo. Aí ele dá uma, tá? Quando o senhor só fala ou quando o senhor só toca ele fica bom. É quando faz os dois ao mesmo tempo, eu acho que ele não pega nenhum nem outro. Mas no geral, para mim pelo menos eu estou ouvindo bem. Tá. Esse aí, ó, Rafael, você é um profissional, que só... Eu não posso falar e tocar ao mesmo tempo, é isso, né? maravilha. Cassiano, voltando lá, entendeu? Eu acho que não é porque você tem dificuldade... Cadê o Cassiano?
Sim. Oi. Não é porque o negócio é mais difícil, a gente toca mais devagar. Eu acho que vai depender da música, inclusive, tá? Vai depender da música. Eu acho que você precisa achar um pulso. Eu vejo em cada prelúdio alguma uma estrutura clara. Aqui, esse prelúdio, por exemplo, começa com uma escala e um acorde. Não é por acaso que a escala leva dois tempos e o acorde só um tempo. Essa estrutura de dois e um vai se repetir por muito tempo. Você tem... Dois e um. Você vai encontrar em muitos lugares aqui. Ou seja, esse prelúdio precisa de um pulso, um groove, um ritmo básico, entendeu? Inclusive, ele tem um refinamento, são incríveis, mas tem que manter. Um, dois, três, um, por exemplo, se você tem aqui... coloca o baixo na síncope, coloca... Para isso tudo, você precisa ter uma estrutura rítmica mais clara. Tá? Cuidado para não correr, por exemplo, aqui... Entendeu? Não faça demais esse tipo de coisa. Cuidado, tá? Vamos fazer tá. Isso de novo? Eu acho que você pode fazer... Começar... Pense no final. Dá um testinho quando você tem. De novo, você poderia começar esse experimento. Inclusive, faria mais ampla essa primeira parte, esses dois primeiros tempos, para concluir. E dentro da sequência, porque são três vezes, você tem... Faça uma diferença também harmônica, né? Uma sequência. Já é uma outra comunidade. Você poderia fazer diferente. Esse prelúdio tem um outro aspecto de que você tem momentos em que você tem que crescer. Isso já no início. Você... Daqui você começa lá embaixo. Poderia começar muito mais esses crescendo tem, ou aqui nessa sequência você diminui o contrário, ou um grande crescendo antes de chegar ao outro. Você tem quando você chega finalmente em tom maior ali. Aqui vai crescendo. Para fazer um grande crescendo, você tem que começar muito menos, porque senão fica tudo meio nivelado, tá? Atenção aos crescentes de nível, exagere mais, tá? Tá. Vamos fazer porque a gente chegou para a gente ir um pouco adiante. Aqui você tem um acorde de sete. Você conhece a harmonia desse prelúdio ou não? Eu estou estudando ela. Sabe por quê? Porque, na verdade, esse prelúdio, os prelúdios em geral... na verdade, são cadenciamentos de harmonia. São harmonias... Isso aqui não é só Dó maior. A gente apresenta a sua tonalidade em Dó maior, mas é uma viagem pelas harmonias. E é importante, principalmente porque essa música ela é fundada na sensação de tensão e relaxamento, entendeu? Então, se você precisa saber onde é que é o acorde dominante, onde é que ele resolve essas coisas. E você vai encontrar um monte. Aqui mesmo você vai ter... Resolver. Você tem que, de alguma forma, dar uma atenção de segurança. Independente da dinâmica, do que você faz. Ou ali onde você...
esses princípios básicos de harmonia você tem que entender e aplicar nesse prelúdio para poder fazer. Senão, eu tive em Pequim dando aula outro dia e eu expliquei para ele: se você não sabe a harmonia, é como eu. Eu ouvi falar chinês, eu repito falar chinês. Eu posso até repetir mais ou menos o jeito que fala, mas não sei, eu não conheço o conteúdo, entendeu? Falar uma língua é aprender a linguagem, entendeu? Eu acho que nesse sentido, a harmonia é muito importante e vai te ajudar muito de buscar os momentos dramáticos. Mesmo no final, se você for ver, você tem uma corda de tom maior. Outra, tem um trítono aqui. Você sabe o trítono? O intervalo do diabo. Aqui não. Aqui, na verdade, a trítono está mais maior. Não pode ser tão tenso quando a gente... Porque senão você vai como é que se diz? Passar pela paisagem de olhos vendados. Você não vai poder desfrutar tanto. Esse aspecto eu acho que vai ser importante para você também, tá? Vamos... Okay. Vamos seguir um pouquinho mais? Eu gostaria de fazer... Então, experimente fazer. Se você, por exemplo, só para dar um exemplo, tá? Veja lá. Tá. Você tem a música aí com você, Cassiano? Sim, sim. Compasso 15. Coloque de alguma forma mais tensão. E resolve no 16. E coloca mais tensão no compasso 17 e resolve no 18. Experimenta como é que fica. Tá. Começo do 15 já? Direto no 15. Tá. Você sentiu alguma coisa ou não? Sim, sim. Né? Entendeu? Eu acho que é um pouco isso. Claro que é como eu estava dizendo do Luiz naquela hora. Não é branco e preto, mas é sentir mais a tensão, porque a tensão não ia tentar sentir mais o relaxamento dentro da harmonia. Tá? É. E aí, depois vem aquele pedaço que é de novo. Agora vem a sequência. E agora você vai ter que começar pianíssima. Sempre pensando, 1, 2, 3. Em geral, o terceiro tempo pode ser mais leve, a não ser que tenha alguma coisa dramática, alguma coisa que você queira apontar o dedo na ferida, alguma coisa assim, tá? Experimenta fazer o terceiro. Desculpa, eu não entendi. O terceiro tempo pode ser mais leve, no geral, é isso? Pode ser, no geral, tá. Pode ser mais leve. Tá, ok. Original, que é muito difícil, mas é muito boa, porque ressalta
a voz de baixo é... E a voz... Não é tão interessante, mas se você der... Entendeu? Essa voz, você poderia, inclusive, adaptar a sua dinâmica a essa melodia. Você poderia fazer... Adaptar um pouco a dinâmica a fazer. E tem depois um momento que você tem, que você faz a oitava aqui, que você faz. Como é que é? Depois você faz. Sim, sim. Exato. Eu vejo o motivo em dois compassos. Eu faria, eu incluiria o compasso anterior, eu faria... E aí estaria aquele cor. Eu incluiria o compasso que antecede como motivo. E depois aqui você... Essa maravilha de da interpretação, graças a Deus, existem várias maneiras, não todo mundo tocaria igual, né? Mas eu incluiria o compasso que antecede nesse caráter aqui. Bom? Tá. Muito bom. Okay. E depois tem a sequência, você tem que ver. Independente das notas que são desagradáveis de tocar, pense também, por exemplo, atenção, compasso 62 mais tensão, 63 menos, 64 mais e menos, e por aí vai, sempre alternando. Quer fazer para mim? Sim, sim. Sempre buscando a dominante que resolve, tá? Experimenta. Tá. É isso, pode ir, pode ir. Você nos deu um exemplo maravilhoso. Você tocou, por pensar na música, você esteve mais seguro com a passagem do que quando você estava preocupado com as notas. Lembre-se disso para o resto da sua vida, tá? Entendeu? Você captou? Você pensar musicalmente vai te ajudar, inclusive, a ter mais segurança. Tá bom? Ok. Uhum. Isso talvez seja, para você, seja uma das coisas mais importantes que existem. Depois, claro, tem a sequência, e aqui também é... Para chegar aqui, você tem que começar muito menos. Entendeu? Podia começar muito menos essa sequência para chegar no auge da depois. Você vai chegar no auge. E os acordes, se você observar bem, você vai ver um Fá, depois Mi bemol, depois Ré, depois Sol, chegamos finalmente na maior. Entendeu? Eu acho que aqui você poderia... Eu tocaria nos acordes, eu não faria... Não tocaria as duas cordas, eu começaria a um momentinho apenas com a corda mais grave para ressaltar essa linha do baixo. Eu faria... Pois é. Entendeu? Não faço aqui, tá? Depois... Entendeu? Experimenta fazer isso. Tem que fazer... Faça...
Fez um monte de coisa dessas coisas eu falei. Uma outra questão, as pausas na música fazem parte da música. Se você chegar Fá, dois, três, Mi, Mi bemol, dois, três, Ré, dois, três, e pá, para chegar no Dó. Eu não faria a última pausa mais curta, não. Eu faria talvez a mais longa. É mínimo, mas eu faria, para criar mais atenção, você stretch, como é que se diz? Você prolonga um pouquinho essa última pausa. Adorei você fazer o Fá maior mais suave um pouco. É dentro de um clima dramático, não é pianíssimo que você vai fazer. A única coisa que eu faria, atenção ao compasso 85, conte direito, porque senão você tira o chão da métrica, você puxou meu tapete aqui como ouvinte, entendeu? Tem que chegar no primeiro tempo. Entendeu? Cuidado com isso, tá? Tá ok. Cheiro, parabéns, tá? Muito bom, foi um prazer te conhecer. Adorei trabalhar com você também, como os outros dois, maravilhosos. Então, acho que foi algumas pequenas ideias. Não foi nada de especial, mas algumas ideias para você pensar a respeito. Tá bom? O prazer foi todo meu. Muito obrigado pela aula, viu, professor? Obrigado. Obrigado. Professor, querido. Grande, Rafael. Agora muito eu vou obrigado. Ver o neném, é isso? Vai ver o neném. Um segundo que eu vou buscar ele. Espera aí que ele fica agitado. Espera aí. Filho, você vai aparecer chorando. Oi. Ele não quer. Ele não quer. Mas pelo menos eu vi. Tadinho também, né? Obrigar a aparecer na televisão. Coitado. Com a mãe dele lá e... Agora e eu fui tirei ele. Mas ele tá lindo. Tá lindo, maravilha. Obrigado. Bom, tá? Antes de mais nada, eu queria dizer que, poxa, pena que acabou. A gente podia ficar aqui o dia inteiro ouvindo aí. Maravilhoso o bar e tudo mais. Foi realmente incrível. E prazer enorme, como sempre. Eu sou suspeito de falar, já assisti muitas aulas, né? Muitas masterclass com você. Sempre incrível, sempre uma honra. Muito obrigado pelo seu tempo com a gente aqui. Tenho certeza que todos gostaram muito, as mensagens que chegam aqui são todas de agradecimento. E saiba que além de toda essa questão do violoncelo, que é maravilhoso, a gente sabe disso, acho que mais do que isso é a questão humana de disponibilizar um tempo, de tratar com tanto carinho todos os alunos. Isso realmente é especial. E muito obrigado por tudo que você sempre faz pelos brasileiros, pelos alunos que precisam de uma oportunidade lá fora. Então, isso é muito rico. E saiba que você, para nós, é uma referência no mundo. Assim, é um orgulho muito grande ter um professor desse nível transitando por aí e compartilhando com a gente sempre com muita atenção e carinho. Obrigado, de coração. E eu tenho certeza que essa palavra, as palavras do Joel também, o Rodrigo, que está aqui com a gente, a Adriana, que é professora de violoncelo no Instituto, todos nós temos certeza que achamos isso de você. Obrigado. Obrigado você. Prazer enorme estar aqui com vocês. Quando precisarem, eu vou ajudar com prazer.
Adriana e Rodrigo, um grande abraço para eles também, tá? E vamos fazer mais no futuro, tá bom? Vamos, com certeza. O Edilson está aqui, quer falar alguma coisa, maestro? Agradecer, Matias, pela sua disposição aí. Oi, Edilson. O conhecimento com a gente. Eu tive o fechado, mas ouvindo, assim, para mim também foi uma grande aula. É sempre bom a gente aprender com grandes músicos, né? Eu queria propor aos meninos aí que abrissem suas telas aí para mandar um abraço para o professor, mandar um tchau, né? Vai ficar mais humano nesse momento de distanciamento que a gente está vivendo, né? E teve Rafa, alguém assistindo aí, hein, Rafa? Teve alguém assistindo aí? Como é que foi? Aqui no grupo nosso? Ah. Aqui nós tínhamos, em média, 47 pessoas, mais uns 20 no YouTube, mas fica disponível. A contagem do YouTube só dá para saber depois, né? Foi a gente está... Inclusive, professor, se o senhor permitir, a aula vai ficar disponível lá no nosso canal do YouTube para os meninos poderem revisitar, porque quando a gente tem grandes ensinamentos, muitas vezes na primeira abordagem a gente não entende tudo, né? Se vocês acham que vai servir para alguma coisa, com prazer. Que bom, que bom. Tá, manda ótimo. Um abraço aí para o professor. Então, galera, vou fazer uma foto de todo mundo aí na tela. Faça uma foto, Rafinha, e manda para mim. Eu quero ter essa foto. Sim, manda um tchau aí. Dá um sorriso, filho. Peraí que tem mais uma tela. Vai lá. Sorrisão aí. Obrigado, professor. Obrigado a você. Um grande abraço, Edilson, tá? Fica o convite para quando acabar. Fica o convite para quando acabar essa pandemia e você estiver por São Paulo, visitar a gente lá em Heliópolis. Eu vou, prometido, tá? Combinado, um abraço. Valeu, galera, saudade de vocês, viu? Um abraço a todos. Obrigado, professor. Obrigado. Obrigado para todos. Tchau.